Fala galerinha, aqui é o Jojo Miau, então já deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para receberem todos os vídeos. E hoje eu não tô fazendo um jogo, né, como vocês estão vendo. Hoje a gente vai fazer slime. Não tenho certeza, mas vamos fazer mais experiência. Bora lá. Eu primeiro tenho que abrir aqui, né. Pronto. Vai. Tá aqui. Ó, aqui pra vocês. Não sei o que é isso, né? Glitter. Não, um negocinho pra colocar na slime. Aqui é glitter. Deixa tudo aqui. Então é isso. Ah, tá. Pronto. Então bora lá. Primeiro vamos abrir aqui. Já sei o que é isso agora. Tá, tem manual de instrução, galerinha. Espera aí, galerinha, eu já volto. Pronto, galerinha, já vim aqui, que tava aqui na caixa. Aqui, primeiro vamos lavar a mão, então bora lá. Pronto, galerinha, já lavei a mão. Agora... Então tá, galerinha. É que eu tava vendo aqui o manual. Agora a gente tem que pegar ele. Tem que pegar aqui, ó. Pegar aqui. Agora sim. Agora a gente tem que pegar a pazinha. Aí. Agora bora misturar. Meu Deus. Já tá parecendo que já tá formando. Semi amarelada, né? Mas tudo bem. Vamos colocar mais um pouquinho. Vamos colocar tudo, não. Lá não fala quantos ml tem que colocar, né? Ó, galerinha. Ó, já tá virando um pouquinho. Ai, não, caiu. Minha mãe me mata. Bora, eu vou misturar assim, pra não cair nada. Só espera aí, galerinha. Então, galerinha, pronto. Já voltei, né? Agora eu vou ver aqui mais de novo o manual. Ah, tá. Então tá. Eu já vi aqui o manual. Agora a gente tem que vir aqui mais, né? E fazer isso. Meu Deus. Vou precisar de 3 mãos assim. Já volto, galerinha. Isso daqui tá virando uma moeba. Isso sim, galerinha. Ai, meu Deus. O que eu tô fazendo? Oh, meu Deus. Grudou tudo no meu dedo. Porque eu tive que escolher isso daqui hoje. Justo quando eu tô assim. Meu Deus, galerinha. O que eu tô fazendo? Não sei o que eu tive na cabeça. Ah, tá. É assim, experiência eu tinha que colocar uma luva antes, né? Bora lá? Pronto, assim já deve estar bom. Agora vamos misturar. Vamos misturar. Vamos misturar bem. Né? Aí depois tem o próximo passo. Que vai ser daqui a pouco. Bora lá. Mistura. Acho que agora só falta eu colocar mais um pouquinho, né? Bora colocar mais um pouquinho, né? Só pra dar aquela colorida. Vamos colocar tudo. Pronto, colocamos. E aqui é zoeira. Aqui não é um canal normal, não. Meu Deus. Não, mano.
Ah, não, tem gente tomando banho agora. Não sei se vocês estão ouvindo. Ah, tá. Tá, isso não importa. Agora mistura. Mistura bem, galerinha. Pode misturar. Bora lá e depois tem o próximo passo. Que eu vou mostrar daqui a pouco, quando eu estiver pronto aqui. Daqui já virou slime na minha mão. Bom, hein? Olha que bom. Olha que bom que virou slime. Bora lá, que tá 5 minutos, mano. Tem um que tava aqui desde o início do vídeo e agora é que ele tá aqui. Dentro do coisinho. Agora mistura, galerinha. Mistura. Pronto. Misturei, né? Bora lá. Mistura. Acho que já tá bom. Tá bom. Então, galerinha, bora ver o próximo passo. Aqui, ó. Já fizemos isso, né? Agora é esperar espera aí, galerinha. Eu vou ler aqui, tá? Então, galerinha, já vi qual é o próximo passo, né? O próximo passo é esperar aqui 2 minutos aqui, né? Então, agora bora lá. Vou esperar aqui 2 minutos. Então, galerinha, já voltei. Então, agora bora ver o resultado. Acho que foi. Foi. Vai pra vocês verem. Desculpa aí, galerinha. Que eu não tinha visto. Então, até aqui. Ô, louco, mano. Me ajuda! Help! Pazinha. Pra cortar. Cortar o quê, mano? O que tem pra cortar aqui? Ai, meu Deus. O que eu tava na cabeça. Tá. Aí, ó. Oi. Oi. Sai logo! Sai! Um negócio difícil. Nunca mais faço slime. Tô brincando. Se for pra fazer vídeo, eu faço. Depois eu vou fazer um vídeo de PKXD da nova atualização, tá, galerinha? Atualizou PKXD e eu sou o time vermelho. Time de fogo. Vocês estão falando. Oxe, mas você nem faz vídeo de PKXD. Então, agora eu vou fazer. Ai, meu Deus. O negócio grudento. Tá feito. Oh, meu Deus. Vou lavar aqui minha mão, tá? Então, galerinha, já voltei aqui, né? Já lavei minha mão. Ai, ai. Então, agora, olha aqui, ó. O último passo. Vou colocar os glitter. Eu vou colocar esse. Posso colocar o quanto eu quiser, né? Ah, não, melhor pegar. Aí. Me bate aqui. Meu Deus, como tira isso? Ah, Satanás! Ai! De vocês. Aí, consegui. Tá, agora colocar um... Não, coloquei muito, meu Deus. Meu Deus, que eu pensei. Meu Deus, coloquei muito. Coloquei até demais. Agora eu tenho que misturar, né? Claro que eu vou ter que misturar. Senão não vai ficar bom. Melhor tampar isso, né? Antes que eu derrubo, porque eu sou tão desastrado, hein? Mas então... Ai, consegui abrir de estreito.
vai aqui dentro. Nossa, Jesus! Vai sobrar só 145 partes. Pouquinho, né? Quem é rico, né? Só pode ser. Nossa, galerinha. Olha como tá bonito. Olha. Tá uma bagunça, né? Mas não repara. Sim na slime. Eu acho que eu vou colocar mais... Acho que eu vou colocar um pouquinho mais de glitter. Que é... engoli glitter. Sem querer. Bora lá. Agora mais um pouquinho disso. Tô virando mago. E eu vou mostrar aqui mágicas para vocês, tá bom? Que eu vou ganhar um estoque. Que eu vou pegar um estoque de mágica, né? Vou mostrar mágica para vocês, né? Mas primeiro eu vou testar elas, né? Na minha família. Nem tinha visto. Ó. Ó. Nem parece slime. Parece vomito. Quem vomitou aqui com tanta coisa? Ou vomitou e eu coloquei isso. Deve estar perguntando o que eu tô fazendo, né? Não, mas não sei. Nossa, mano. Olha pra isso. Olha como tá bonito. Bora lá. Quero que a meta agora é 40 inscritos. Se não bater isso, já era. Aí vocês estão fazendo eu gastar dinheiro à toa. Nossa, é tão bonito ficar fazendo. É tão legal ficar fazendo assim, galerinha. Tem no Magalu, tem no Magalu. Não sei por que eu falei isso. Ainda mais no meu vídeo. Aqui, ó. Querem? Toma. Obrigada. Agora eu tenho que... Não, mano. Eu tô com medo, galerinha. Tô com medo. Tô falando a verdade. Tô com medo. É, galerinha. O vídeo vai ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo. Valeu!